Alguém Segura o Porco, campeão da Recopa em cima do Furacão. O Palmeiras tá só empilhando troféu e frescando com todo mundo. Tá certo ele, vai disputar tudo esse ano. O primeiro jogo foi 2x2 na Arena da Baixada. Jogão da molesta, João. Vamos embora pra fuleiragem final. Você já reparou que todo jogo começa com um foguete? E Abel ali dando uma de Jesus, riscando o chão. E vem mais foguete. O primeiro tempo foi meio fraco, João. Os dois erravam mais do que eu jogando no bicho. Por isso que eu agora só jogo na 1xBet, que tem as melhores cotações e é muito fácil de jogar. E fazendo o cadastro e colocando o nosso código, o primeiro depósito é dobrado. A 1xBet é arretada demais. Link na descrição. E o Furacão quando chega erra. E nesse lance, Pablo tinha tudo pra desencantar, mas se enrolou mais do que marido escondendo traição da mulher. Ei, Laiá. O segundo tempo chega e o negócio começa a melhorar. O cabo é derrubado na entrada da área. Zé Rafael, Chicoto, nem conhece o povo. Ele mesmo foi pra bola e faz 1x0 Verdão. Golaço, João. A bola fez uma curva retada. Olha essa bicicleta de Rony, mas Santos como um bode? Ia ser um gol caceteiro. Ia mesmo, mas Santos tava mais ligado que rádio de preso. E Abel segue com as doidices dele e levou cartão amarelo. Ele não sabe ficar quieto não, João. O maior lance de perigo do Atlético foi esse por cima, porque o destaque do time foi o goleiro, só levando cipuada. E também com uma zaga dessa fazendo besteira, e o Verdão que de besta não tem nem os cabelos do sovaco, aproveita a leseira e faz o segundo pra fechar de vez o caixão com Danilo. Nem se o goleirão jogasse a luva de pedreiro ele pegava essa. Sim! Receba! O cara da luva de pedreiro, melhor do mundo, pai! Obrigado, meu Deus! Sim! E mesmo ganhando o jogo, o Abel ainda consegue ser expulso. E fim de papo, Verdão campeão da Recopa 2022. E o Furacão virou redemoinho de ralo de pia. Deixe o like nesse vídeo e já veja esse outro com a resenha da goleada do Palmeiras em cima do Santos na final da Copinha. Ficou sensacional, clique aí.